Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. O vídeo de hoje vai ser um vídeo de ensinamento como empalhar doce, a pedido de alguns seguidores do canal Zezé Vilas Boas. Hoje o abençoado vai ensinar como colocar a palha de milho no doce. Aqui eu tenho goiabada fina ou goiabada lisa, como muita gente fala. Aqui eu falo goiabada lisa, é aquela goiabada que é peneirada, não é feita com a casca da goiaba. Faz também, mas ela é peneirada. E aqui eu tenho a bananada de banana prata, que é uma delícia. E o que que a gente faz? Eu viro essas beiradinhas aqui, que é uma balinha. O abençoado vai ensinar para vocês como que coloca na palha para ela ter uma conservação maior. Essa conservação ela varia de 4 a 6 meses, gente. Não dura ano, não. O doce embolora porque vai estar na palha de milho e ele fica abafado. Mas valoriza o nosso doce, dá aquele gostinho caipira de palha de milho. Vamos lá com essa aula maravilhosa que hoje o abençoado vai estar ensinando vocês. Pessoal, o abençoado vai ensinar o passo a passo. Qual que é a primeira coisa, bem, que faz para começar a empalhar a bananada ou a goiabada, para colocar na palha? Olha, gente, é muito simples. Pega a espiga de milho, uma bem grande, faz isso. Tira a palha, faz assim e pega a palha. Essa espiga você põe ela para lá e aqui faz assim, ó, vai rasgando pedacinho por pedacinho, certo? Ah, primeiro nós vamos fazer o amarrio. Primeiro amarreio, ó. Escolhe as palhas mais grandes para dar um amarreio maior. Então vai o seguinte. Esse pedacinho aqui, certo? Fazer um amarreio, ó. Muito bonito, ó. Você enrola o pezinho da palha aqui, ó. Aí fica bacana a palha aí. É muito firme, ela não rebenta fácil, ó. Você pode Olha que puxar, ó. beleza. Ó. Tem Tem que vários, ser vários. bem forte. Aqui, ó. Tem vários, ó. E agora? Agora, meus amigos, pega a espiga maior que tiver e vai cortar assim, ó. Ó. O corte é aqui, ó, na bundinha da espiga, ó. Vai um para lá, pra cá. Vai até chegar no carocinho de milho. E é muito fácil. Uma faca bem arrumada, bem amolada, aí você escolhe. As de fora não serve. Joga para lá. Pega as de dentro, que tá limpinho, ó, olha o tamanho, ó, Olha que aí, beleza! ó, outra que também que serve também, ó, mais uma palinha aqui, duas, Ah, é como se fosse para pamonha, gente. é, As palhas maiores. então vamos lá na outra espiga, ó, aí assim, ó, vamos cortar mais uma espiga. Era bom ter colocado uma tábua aí de baixo, né, bem? Essa aqui não serve, não descarta. Essa também tá feia, não serve. Vou pegar outra. Olha, gente, aqui tá caindo água. Olha que beleza, que benção essa chuvinha. Olha que maravilha. Qual que é o próximo passo agora? Bem, para a gente ensinar para os nossos seguidores para fazer essa maravilha da goiabada ou abananada ou qualquer doce que você quiser fazer. Aqui eu faço a laranjada, faço a bananada, a goiabada cascão, tudo na palha, que fica gostoso e fica uma embalagem diferente. Mas eu não sei fazer, então é o abençoado que faz. Tirou a palha e agora qual que é o próximo passo? Fala para os nossos O seguidores. próximo passo é levantar. Eu faço em pé, porque na mesa a gente faz isso, ó. Pode prestar atenção, ó. Muito fácil, ó. Uma palha de cá, outra palha de cá, entendeu?
Agora faz isso com a palha. Puxa a palha para igual enrolar a pamonha, ó. Ah, é bem parecido mesmo isso, com a pamonha. Se a palha for meio estreita, rasga um pedaço, põe aqui. Ó, a emenda? Pé, emenda, faz assim. Um pedaço para cá, um pedaço para cá. Ah, emenda a palha. É, agora o próximo processo. Vem com a emenda, com amarril, chama. Amarril de palha, faz isso. Tem que ser tudo de palha, né? Tudo não pode de amarrar palha. De barbante, não. Fica feio, é. Viu, gente? Então é, faz o assim, rústico aí que aperta, valoriza o produto. Aí aperta bem. Aperta bem para não soltar. E aí, dá só um nó assim, ó. Ela já não sai mais. E o próximo passo tem essas beiradinhas aqui, não tem? Então eu vou pegar essa beiradinha com esses pedacinhos assim, ó. As menores, é o amarrio pequeno. É o amarrio pequeno. Olha, já dá outra aparência no doce. Agora eu faço assim, ó. Eu tenho que ficar em pé para fazer isso, ó. Ó. Ah. Aí, a gente enrola as pontas da palha assim, bem apertadinho, né? E vem com o amarrio de palha. Essa palha aqui, ó. Faz isso, ó. Uma. Duas. E aí já pode amarrar. Aí dá um nó aqui, ó. Ela fica bem apertado para não correr ventilação, gente. A olha, gente puxa assim. A palha também ajuda a conservar, não é, Ben? A palha ajuda a conservar o doce. O doce pode ficar 5, 6 meses guardado, que não tem problema. Na palha. Aí vem do outro lado, faz isso, ó. Faz uma pamonha. Tá vendo a pamonhinha? Olha que gracinha, pessoal. Olha, agora, mesma coisa, ó, enrola de cá, enrola de cá, bastante. Tá bem apertado, que a palha não rebenta, não. A palha dá uma olhadinha nela, se for preciso. Ó, não rebenta. Tá pronto. Uma palha já tá pronta. Olha, bem, agora os nossos seguidores querem saber como que faz o acabamento. Porque ela não ficou muito bonitinha, olha, ela tá bem protegida com a palha, mas nós precisamos fazer o acabamento. Você pode estar falando aí pro nosso pessoal como que faz o acabamento? Olha, pessoal, acabamento é assim, ó, uma tesoura na mão e faz assim, ó, vai cortando rabinho por rabinho, olha. Olha que gracinha, olha. Gente. Uma coisa tão simples e eu mesma achava difícil. Corta no meio. Agora vem aqui, corta o rabinho daqui, o rabinho de cá. Fica uma pecinha muito bonitinha. Ó, pra você ver, ó. Ó, ó o acabamento, ó. Ó, pra você ver, ó. Essa tá pronta. Olha que linda. Vamos pra outra. Essa aqui, ó. A mesma coisa. Pega aqui um centímetro do nó. Um centímetro. Mais ou menos pra não desamarrar. Então faz isso, ó. Corta, pega o rabinho, corta, outro de cima corta, de cima também corta aqui e vira um centímetro de cá, mais ou menos, aqui e aqui, no, onde é que tem também esse nó, faz isso, ó. Fica muito bacana, ó. Tá pronto? Olha, pessoal, vocês gostaram do vídeo? Curte, compartilhe, comente, qualquer dúvida. O abençoado está aqui para responder qualquer dúvida desse trabalho lindo e maravilhoso e que valoriza o nosso doce e dá aquele gostinho de roça, de caseiro, muito gostoso. E nós esperamos vocês para o nosso próximo vídeo. Conto com vocês. Até lá!